E aí, meus amigos jogadores, trago para vocês o teste do Eleitor. Espero que vocês gostem, curtam, compartilhem, que ajuda bastante o canal. Fortalece o canal aí com o like. Lembrando vocês, fixado nos comentários, contato do canal e Telegram do canal. Desde já, muito obrigado a todos e bora para mais um teste.